Olá, estamos começando mais um Mundo Feminino. E neste sábado tem muita coisa legal para você. Fique ligado. Aprenda como realizar uma mudança sem ter dor de cabeça. Vamos saber tudo o que aconteceu no Arraiá da TV Band Piauí. Confira o bate-papo com Caio Hugo, o Mini Mister. E mais, o Mundo Feminino foi até a Marcha para Jesus conferir de perto tudo o que aconteceu por lá. Mundo Feminino. Oferecimento Mob Drive. Do Piauí para o mundo. Fique ligado porque o Mundo Feminino está só começando. E não esqueça de nos seguir nas redes sociais, @PGM Mundo Feminino, e mande lá a sua sugestão de pauta. E agora vamos falar sobre mobilidade urbana. Você já conhece a Mob Drive? Você já conhece Mob Drive? Mob Drive é um filho genuinamente piauiense. Cadastre-se agora e conheça todas as vantagens de ser Mob Drive. Você já se imaginou fazendo aquela mudança sem nenhuma dor de cabeça? Aprenda alguns truques agora com essas dicas. Olá, meu nome é Cleuson Marques, eu sou sócio-diretor da Imobiliária Gerencial e hoje eu estou aqui para dar algumas dicas para você que quer mudar de imóvel, aproveitar esse período das férias escolares e alugar um imóvel novo ou se mudar. Então, a primeira dica para quem está procurando um imóvel novo, e essa é a melhor época para isso, porque nós estamos próximo das férias escolares, é quando as pessoas se organizam para poder decidir onde vão morar. E a primeira coisa, e essa é uma das grandes vantagens para quem aluga um imóvel, você pode escolher aonde você quer morar, próximo do trabalho, da escola, de áreas de lazer. Então, a primeira dica é decidir entre casa e apartamento, e isso vai depender da sua circunstância pessoal, daquilo que a família, né, daquilo que o planejamento familiar necessita. A casa hoje é menos procurada, os condomínios estão cada vez mais em ascensão por conta da segurança. Casa maior, custos maiores de manutenção. Então, primeiro, a decisão do local e da casa do apartamento. Uma segunda dica é o estado de conservação do imóvel. A lei do inquilinato prevê que os imóveis devem possuir condições de habitabilidade. Então, deve ser solicitado junto ao proprietário, a imobiliária responsável, que os reparos de iluminação, de vazamentos sejam corrigidos a contento. Terceiro cuidado é com relação à vistoria de entrada, que é aquele momento em que o profissional ele vai fotografar, ele vai descrever cada área do imóvel para que, no término do contrato, o imóvel seja devolvido com as mesmas características e para o cliente, para a pessoa que está alugando, não seja lhe exigido algo superveniente, algo que, além daquilo que ele recebeu, além das características que ele recebeu. Outra coisa é a garantia do contrato, uma grande dor de cabeça para muitas pessoas. Fiador, calção, o seguro. Hoje, de acordo com as práticas mais modernas nesses tipos de contrato, tem como se negociar com a imobiliária ou com o proprietário essas formas de garantia, tá? De modo a se ter o menor desembolso financeiro possível. E outra dica interessante é a questão das taxas de condomínio. As taxas de condomínio extra, aquilo que é extraordinário, é de responsabilidade do proprietário. Então isso não deve entrar na conta do seu custo total do seu aluguel. Somente o aluguel e as taxas ordinárias de condomínio. Então essas são 5 dicas fáceis que deve-se tomar cuidado antes de iniciar esse processo de aluguel de imóvel. Um toque de conforto e luxo faz toda a diferença naquele seu ambiente super especial. E você encontra tudo isso na LG Solution. Já pensou em ter sua casa, seu apartamento, seu cantinho todo planejado e com muito conforto? Você tem a LG Solution, que está há 14 anos no mercado. Especialista em sofás, puffs, cadeiras, poltronas, tudo feito sob medida. Além de quadros, tapetes, painéis e artigos de decoração. LG Solution, toque de luxo ao seu alcance. E nesse mês de festas juninas, o Mundo Feminino não poderia ficar de fora do São João da TV Band Piauí e também da despedida do Diego Trajano, que foi o nosso diretor-geral durante 3 anos aqui na TV Band Piauí e que fez toda a diferença e um trabalho lindo. Confira!
O São João da Band já virou tradição. Realizado na última quarta-feira, o evento reuniu funcionários, colaboradores, publicitários, jornalistas, empresários e convidados especiais. É uma alegria muito grande poder estar aqui no São João da Band. E essa festa é o maior marco também, porque nós estamos fazendo aqui a despedida do Diego Trajano, que foi o líder dessa chegada da Band no Piauí, fez e conquistou muitos amigos aqui no nosso estado. Infelizmente, eles estavam deixando para ir lá para o Amazonas, lá para Manaus. Mas, ao mesmo tempo, ele está deixando com a gente aqui o Edgardo, que não tem a menor dúvida. Ele que foi conquistado, né, pelo sol de Teresina, ele vai fazer um bom trabalho também na liderança da Band do nosso estado. A festa marcou a despedida do jornalista Diego Trajano, que deixa a direção da Band Piauí e assume a Band Amazonas. Chegar no Piauí e iniciar uma operação do zero é um desafio que eu não imaginava como seria, mas acreditei que a gente conseguiria fazer de uma maneira perto da excelência, nunca excelência. E com a equipe, com muita gente, com muito apoio, a gente conseguiu fazer uma emissora que é consolidada, que é referência no Brasil, que tem inovação, que tem cases de sucesso e que está caminhando para um novo formato de TV. Então, eu saio daqui com a sensação de gratidão, não de dever cumprido, de gratidão. Na ocasião, foi apresentado Edgar Mendes, o novo diretor da TV Band Piauí. Estamos muito afinados, o Diego e eu, para continuar levando o estilo que o Diego trouxe até agora, que empreendeu dentro do Piauí em tão pouco tempo e de forma tão brilhante. É triste para o Piauí perder um empreendedor, um grande cara, muito grato e que se apaixonou pelo Piauí. Mas, infelizmente, o Ricardo Cunha nos deixou. Hoje ele mora no céu e ele teve que substituí-lo. Tá? E, para mim, me deixou muito feliz ter sido escolhido para seguir esse legado do Diego. Realizado na Moon Pub House, o evento contou com a animação de Zé Roraima, que agitou a noite com o melhor do ritmo junino. A família Band Piauí deseja boas-vindas ao Edgar Mendes. E no próximo bloco tem um bate-papo com um garotinho de apenas 9 anos. Você não pode perder. Mundo Feminino. Oferecimento Mob Drive, do Piauí para o mundo. Hospital Plastimed, referência em cirurgia plástica no Piauí. Construtora Evaldo Empreendimentos. Unifísio, para o seu bem-estar. LG Solution, um toque de luxo ao seu alcance. Urban Artes, a galeria de artes mais bacana do Brasil. Estúdio Jaqueline Mello. Todos temos sonhos na vida. Criar e reinventar são ingredientes fundamentais para o nosso crescimento. Na LG, sua criatividade se transforma em trabalho, fazendo das suas necessidades nosso compromisso. LG Solution. Dedicação a quem nos motiva. Você. A Plastimed é especializada na área de cirurgia plástica, fisioterapia dermatofuncional e da estética. Você que quer saber mais sobre os serviços da Plastimed, faça sua visita e invista na sua saúde. Na Unifísio, Centro Integrado de Fisioterapia, você tem fisioterapia em geral. Vem para a Unifísio e transforme a sua vida em bem-estar. Endereço: Rua Santa Luzia, 2215. Telefone 3222-6283. E Avenida Tabelião José Basílio, 913. Med Center Fátima. Telefone 99917-0009. Conheça a Urban Artes, uma loja especializada em venda de almofadas e quadros de variados tamanhos e preços. A Urban Artes está há 6 anos em Teresina. São mais de 95 mil artes à sua disposição. Vem conferir!
Feminino. Oferecimento Mob Drive, do Piauí para o mundo. Eu estou aqui com o Caio Hugo. Ele tem apenas 9 anos e já é mister. E sabe o que é melhor? Ele vai representar o nosso estado em um concurso nacional. Seja bem-vindo ao Mundo Feminino, Caio. Muito obrigado, Renata. É uma grande responsabilidade ter que carregar no peito a faixa Piauí, né? Pois não é. Caio, eu posso sentar pertinho de você pra gente conversar melhor? Mas é claro. Opa, tô indo aí. Cara, e essa faixa é bonita, hein? Me conta, como foi que você conquistou essa faixa? Foi no concurso do Ronald Rocha que eu participei. Certo. E você sempre teve vontade de ser mister ou não? Como foi que você iniciou essa vida de mister? Tipo, Renata, eu tinha criado um Instagram um ano atrás. Certo. Que se chamava Caio Moura. Caio Moura. Que não é o meu nome. Aí eu comecei a tirar foto em uns lugares. Sim. Aí passaram um tempo desse Instagram. Certo. Teve um evento de Miss e Mister. Lá no spa da minha mãe. Certo. Fiquei olhando para as meninas, para os meninos tirando foto. E uma fotógrafa tirou foto de mim. A minha mãe, aí ela falou para minha mãe, esse menino tem potencial, hein? Olha, esse menino tem potencial e eu concordo, viu? Aí, depois que passou o evento, eu fui lá e pedi para minha mãe, mãe, posso entrar nesse negócio que as meninas fazem? Aí minha mãe colocou nesse concurso, eu acabei ganhando e ganhei essa faixa. Que legal, hein, cara? Vai representar agora o Piauí no Mundial. Como é o nome do concurso? É Mini Mister Brasil Mundial 2019, não é Sim. isso? Que você vai representar o nosso estado, Piauí. Você, como Mister Piauí, deve ter uma rotina um tanto puxada, né? Como é conciliar a escola, rotina de mister... Na hora que eu acordo, eu escovo meu dente, tomo banho. Depois eu vou me trocar, aí tomo café da manhã, cuscuz com café mesmo. Olha, é o único mister que come cuscuz, viu? Aí depois eu vou pra escola. É. Faz alguma atividade física? Futebol, vôlei, basquete, queimada. Isso tudo? E jiu-jitsu. Em qual que você é melhor? Queimada e jiu-jitsu. Aí eu queria jogar uma queimada com você. Tenho certeza que eu iria ganhar, viu? Você tem uma irmãzinha de 2 anos, né? Qual o nome dela? Maria Isis. É, e ela fica te olhando assim, tirar foto, colocar a faixa, o que ela fala? Ela ficou me olhando, aí ela veio pra mamãe e falou mesmo, mamãe, aí... Quero entrar. Aí a mamãe, minha mãe começou a tirar foto dela. É. E agora o Instagram dela tá bombando. Então a sua irmã já tem um Instagram? Já. E você o seu que tá bombando. Qual é o seu Instagram? Caio Hugo Oficial. Caio, como é a preparação de uma criança para um concurso? Me explica. Eu fico treinando muito pro desfile. Ah, passarela no caso. E fico vendo vídeo... De Mini Mister, Brasil também. Sim. Aí minha mãe fica me dando dica, conversando comigo. E assim. Você já atua como modelo também, faz fotos? Sim, vou em vários eventos pra fazer várias fotos, porque eu gosto disso, quero me tornar mais famosa ainda. É, o que, que você pensa pro seu futuro quando você crescer? Quando você estiver maiorzinho, o que, que você quer ser? Eu quero ser várias coisas, tipo... Me conta. Quero ser jogador de futebol, jogador de queimada, jogador de basquete, porque eu tenho um sonho muito grande de morar lá nos Estados Unidos. Que eu quero muito morar nos Estados Unidos. Legal. E quero levar minha mãe, meu pai, minha irmã. Vai levar uma amiga também? Não sei, né? Se o pai deixar... Que pai, menino. Ele não entendeu. E o que mais? O que você vai continuar sendo mister? Por enquanto, sim. Por enquanto, sim. E pretende levar isso, né? Como hobby, porque é legal. Conta pra mim o que mudou na sua vida, assim, antes de você se tornar mister. Como era e como é a sua vida hoje? Antigamente, eu... Entrava na escola normal, assim,
Minhas coisas eram diferentes. Fazia muita educação física também, que eu faço. Ele adora esporte, gente. Isso é tão bom, uma atividade física. Via vídeos. Aí, hoje, faço tudo diferente. Antes, na escola, e tem várias pessoas que me chamam de menino bonito, quer tirar foto comigo, às vezes. Olha aí. Rapaz, tem que respeitar, viu? Você faz o maior sucesso, então, no colégio. E sua mãe não fica com ciúme, não? Não, porque ela é minha mãe, ela sempre quer pra me ajudar. É? Ela te dá a maior força, assim, ela que tá do seu lado o tempo inteiro, te apoiando, é? Ela que me leva pros desfiles, concurso, modelo, ela que me apoia em tudo. Mãezona, né? Toma conta de tudo e ainda tem a pequena, a sua irmã, pra tomar conta. Eita, dois mísseis em casa é demais. Caio, se eu te pedir pra você fazer um desfile bem aqui, você vai pra ver como é o desfile de um mister? Sim. Vamos lá. Eu vou daqui pra cá. É, pode ser. Vai lá. Agora na passarela do mundo feminino, o mini mister Piauí Mundial 2019. Olha que você é um mister de muita atitude, viu? Adorei a forma que você encarou a câmera e é dessa forma que você deve fazer com os jurados, né? Por isso que levou esse título. É. Obrigada. Esse mundial, esse nacional realmente tá fácil. E se você ganhar? Se eu ganhar, eu já vou pra Peru concorrer ao universo. Se eu ganhar, eu vou ficar muito feliz, muito alegre e vou querer tirar mais fotos e fazer mais vídeos pra eu ficar ainda mais famoso. Então o mundial será no Peru. E você já está visionando, né? Muito bem, meus parabéns. Eu adorei ter você aqui, viu? Agora, quem quiser assistir o concurso, o nacional, o Mini Mister Brasil Mundial 2019, tem que fazer o quê? É só ir no Instagram deles, que é Mini Mister Brasil Mundial 2019. E fala novamente qual é o seu Instagram. Caio Hugo Oficial, Caio Hugo Oficial. Caio Hugo Oficial. E é isso, Caio, eu tô torcendo muito por você e o Piauí inteiro com certeza vai estar, ó, na torcida para você vencer o Nacional, vencer o Mini Mister Brasil Mundial 2019. Obrigada, Renata. Caio Hugo, adorei a nossa conversa aqui. Boa sorte. Obrigada. No Nacional. Quer deixar algum recado especial? Quero agradecer minha mãe, meu pai, minha avó, meu avô e todo mundo da minha família. Que amor, gente. Que amor. Tenho certeza que o Piauí inteiro vai estar torcendo por você no Mini Mister Brasil Mundial 2019. Muito obrigada, Renata. Eu que agradeço. Um beijo. Tchau. Bem, o Mundo Feminino fica por aqui. No próximo bloco tem mais novidades. Mundo Feminino. Oferecimento Mob Drive, do Piauí para o mundo. Hospital Plastimed, referência em cirurgia plástica no Piauí. Construtora Evaldo Empreendimentos. Unifísio, para o seu bem-estar. LG Solution, um toque de luxo ao seu alcance. Urban Artes, a galeria de artes mais bacana do Brasil. Estúdio Jaqueline Melo. Todos temos sonhos na vida. Criar e reinventar são ingredientes fundamentais para o nosso crescimento. Na LG, sua criatividade se transforma em trabalho, fazendo das suas necessidades nosso compromisso. LG Solution. Dedicação a quem nos motiva. Você. Na Unifísio, Centro Integrado de Fisioterapia, você tem fisioterapia em geral. Vem para a Unifísio e transforme a sua vida em bem-estar. Endereço: Rua Santa Luzia, 2215. Telefone: 3222-6283. E Avenida Tabelião José Basílio, 913. MedCenter Fátima. Telefone: 99917-0009. A Plastimed é especializada na área de cirurgia plástica, fisioterapia dermatofuncional e da estética. Você que quer saber mais sobre os serviços da Plastimed,
Faça sua visita e invista na sua saúde. Conheça a Urban Artes, uma loja especializada em venda de almofadas e quadros de variados tamanhos e preços. A Urban Artes está há 6 anos em Teresina. São mais de 95 mil artes à sua disposição. Vem conferir! Feminino. Oferecimento Mob Drive, do Piauí para o mundo. E o Mundo Feminino está de volta. E agora eu vou te dar aquela dica especial para você que gosta de ficar bonita e que adora uma bela maquiagem. Conheça o Estúdio Jaqueline Mello. Dê um toque especial à sua beleza. Conheça o Estúdio Jaqueline Mello. São vários serviços, como hidratação, escova, micropigmentação, spa dos pés e muito mais. Estamos em tempos difíceis e a Marcha para Jesus levantou bandeiras importantes nos dias atuais. Uma delas é a prevenção ao suicídio. Veja agora. O meu negócio é ser feliz, mas sem Jesus não dá. Fé, união e renovação. Assim foi a Marcha para Jesus 2019. Com o tema Liberdade, Juntos por uma Cidade Livre, o evento reuniu cerca de 300 mil pessoas e contou com momentos de oração por todo o percurso. Além disso, a animação tomou conta dos participantes, que marcharam pelas principais avenidas de Teresina. O governador Wellington Dias, que já participou de outras edições, neste ano também esteve presente e fala da importância da Marcha para Jesus para a sociedade. É claro que essa presença forte de jovens, pessoas, não é, que certamente não apenas pelos artistas, pelas musicalidade que é apresentada, mas também porque são pessoas que pelos laços familiares há um crescimento, não é, das igrejas de várias denominações dentro do estado. Nós temos também pessoas que vêm de outros estados, do Maranhão, do Tocantins, do Pará, de outras regiões do Brasil, de outras cidades além de Teresina. E por isso, não é, também eu fico feliz, porque eu sempre digo, quanto mais pessoas seguindo os ensinamentos cristãos, certamente melhor para todos no estado, mais qualidade de vida. Isso também ajuda a uma sociedade de desenvolvimento mais pacificada, mais harmônica, com mais amor, e isso é fundamental. O organizador do evento, Apóstolo Soares, afirma que o tema vem para reforçar o pedido por uma sociedade liberta. O sentimento de participar da Marcha para Jesus para muitos é de gratidão por vivenciar momentos de declaração da fé. Ah, isso é maravilhoso, edifica a alma da gente, né?
Estou aqui glorificando a Jesus. Feminino fica por aqui. Aguardo você no próximo sábado aqui na TV Band Piauí. Até lá! Mundo Feminino. Oferecimento Mob Drive, do Piauí para o mundo. Hospital Plastimed, referência em cirurgia plástica no Piauí. Construtora Evaldo Empreendimentos. Unifísio, para o seu bem-estar. LG Solution, um toque de luxo ao seu alcance. Urban Artes, a galeria de artes mais bacana do Brasil. Estúdio Jaqueline Melo. Todos temos sonhos na vida. Criar e reinventar são ingredientes fundamentais para o nosso crescimento. Na LG, sua criatividade se transforma em trabalho, fazendo das suas necessidades nosso compromisso. LG Solution. Dedicação a quem nos motiva. Você. Você já conhece Mob Drive? Mob Drive é um filho genuinamente piauiense. Cadastre-se agora e conheça todas as vantagens de ser Mob Drive. A Plastimed é especializada na área de cirurgia plástica, fisioterapia dermatofuncional e da estética. Você que quer saber mais sobre os serviços da Plastimed, faça sua visita e invista na sua saúde. Na Unifísio, Centro Integrado de Fisioterapia, você tem fisioterapia em geral. Vem para a Unifísio e transforme a sua vida em bem-estar. Endereço: Rua Santa Luzia, 2215. Telefone: 3222-6283. E Avenida Tabelião José Basílio, 913. Med Center Fátima. Telefone: 99917-0009. Conheça a Urban Artes, uma loja especializada em venda de almofadas e quadros de variados tamanhos e preços. A Urban Artes está há 6 anos em Teresina. São mais de 95 mil artes à sua disposição. Vem conferir!